I find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just disappointed. Gente, esse vídeo eu resolvi começar ele, gravar um vlog seguindo a vida, né? Compartilhando assim com vocês um pouquinho da realidade, da dificuldade que tá sendo a gente ter que seguir com a nossa rotina, com a nossa vida, com todas essas catástrofes que têm acontecendo aqui no Rio Grande do Sul. Pra quem não sabe, eu sou gaúcha, eu sou daqui do Rio Grande do Sul, eu sou de uma cidade do noroeste do estado chamada Santa Rosa. Nunca falei isso aqui no canal, mas não tem mais porque eu não compartilhar. E acho que esse é um momento de muita fragilidade e eu aqui preciso ocupar esse meu espaço como comunicadora, com, né, inscritos que me acompanham diariamente, confiam nas coisas que eu falo. Então, assim, a situação aqui no Rio Grande do Sul tá muito mais séria do que a gente tá tendo acesso, sabe? A gente não consegue ter ideia do que essas pessoas estão passando. Então, por isso que eu comecei falando que esse era um vlog para mostrar, tentando seguir com a vida normal, né? Porque a pouca porcentagem da população gaúcha que não foi atingida, a gente precisa sim seguir com a nossa vida, cumprir com as nossas obrigações, com as nossas responsabilidades, voltar para o trabalho, né? Fazer trabalho, buscar ficar bem, se manter bem mentalmente e fisicamente para poder continuar ajudando o resto de 70% dos municípios que foram atingidos. Aqui na minha cidade também alagou alguns pontos. Mas foram pontos que são mais baixos e mais perto dos rios, então não foi a cidade inteira, não foi a níveis tão grandes como está sendo lá na região metropolitana, Porto Alegre. Então é complicado, a gente, nesse momento, como eu compartilhei no meu Instagram, eu acho que a gente precisa mais do que nunca ser humano, sabe? Ser empático, buscar se colocar no lugar do outro. Eu sei que é impossível porque a gente nunca vai saber o que é perder tudo, sabe? Você tem que abandonar a sua casa e voltar sabendo que não vai mais ter nada. Nem a casa foi levada arrastada pela água, sabe? Vai estar só a parte da estrutura de baixo que segurava a casa. Isso é muito impactante, né? E eu acho que eu espero do fundo do meu coração que aconteçam situações como essa para que a gente tire vários aprendizados e que a gente realmente de fato mude e aprenda alguma coisa. Nesses últimos dias eu tenho estado com meu coração tão grato, sabe? Pelas coisas assim que nos últimos tempos eu vinha esquecendo de agradecer, sabe? Por ter uma casa, por ter uma família unida, por ter uma cama quentinha, por poder tomar um banho quentinho, por poder ter roupas. Eu
tinha simplesmente nesses últimos dias sido engolida pela rotina e a gente acaba se esquecendo de agradecer por essas pequenas coisas e do quão a gente é privilegiado por poder ter isso em momentos como esse. Então, agora sempre que eu tô fazendo alguma coisa, eu penso, nossa, meu Deus, muito obrigada por eu estar podendo fazer isso. Sabe? Segunda-feira, que foi ontem, hoje eu tô gravando agora é dia 8, na quarta-feira. Faz quase uma semana que começou, né? Mais ainda essas catástrofes, porque no dia 1º de maio, que foi feriado, já tava a região ali do Vale do Taquari, já tava muito afetado, mas foi mais no dia 2, na madrugada ali, que atingiu aqui a minha cidade. Então começou também aquele alvoroço aqui na cidade para ajudar todas as pessoas. E tudo que tá acontecendo agora me faz crer mais também no bem da nossa humanidade, sabe? Como existem pessoas boas ainda nesse nosso planeta, porque olha a quantidade de gente que tá ajudando sem pensar duas vezes, sabe? Largaram toda a sua vida, toda a sua família para vir ajudar aqui o Rio Grande do Sul. É, o povo gaúcho é um povo forte, é um povo que vai se reconstruir, mas dá muita dor no coração, sabe? Eu tô esses 10 dias com uma dor no peito, assim, com um nó na garganta, que eu não aguento mais ver as notícias e ver que não tá melhorando e sim que só tá piorando, que o número de pessoas desabrigadas só aumenta. Então, eu resolvi gravar esse vídeo porque é difícil sim a gente seguir com a nossa rotina sabendo tudo isso que tá acontecendo, mas a gente precisa. Segunda-feira. Essa semana é a semana do Dia das Mães na floricultura, então é uma semana de bastante trabalho, intenso trabalho. A gente vai cedinho, volta tarde. E domingo a gente recebeu as flores, alguma parte das flores. Então, segunda, eu passei a segunda manhã inteira embalando e arrumando as flores para presente. E eu pensava que enquanto eu tava ali arrumando, tinha gente esperando ser salva 3 dias no telhado de uma casa. Então, não tem como a gente não ficar pensando nessas coisas, sabe? Então, eu só vim aqui para comunicar mesmo e eu espero que você consiga, né, ser humano, ser empático, se sensibilize com toda essa situação que está acontecendo, porque por mais que não é na nossa casa, é na casa do outro que também é perto da nossa casa, sabe? A gente não tá ileso de acontecer na nossa região aqui, na nossa casa, enfim. As mudanças climáticas estão acontecendo, elas são real e é muito complicado a gente ver que ninguém faz nada preventivamente sobre isso, sabe? Não tem como a gente estar preparado. Então, eu resolvi falar um pouquinho sobre isso aqui, porque é uma coisa bem difícil mesmo, né? Da gente seguir com a nossa vida, mas a gente precisa. Como eu vi num texto que eu li no Instagram, você não tem vontade nenhuma de voltar a trabalhar, mas o seu trabalho tá lá te esperando, com tudo no lugar, nada alagado, né? Seus funcionários, seus colegas estão esperando pela sua motivação. Então, que a gente saiba ser a luz agora, quem tá bem, né? Quem tem esse privilégio de ter uma casa, de estar seguro, que a gente saiba ser luz, que a gente saiba, fazer orações pro bem, né? Que a gente saiba conectar o nosso coração com o coração dos gaúchos. E eu tenho fé que essa turbulência toda nesse período vai passar. Eu sei que vai demorar, a gente ainda tem longos dias pela frente, a recém só tá começando. Então eu espero que você, enfim, se solidarize, se sensibilize com tudo isso que tá acontecendo. E é isso, acho que no fim das contas a gente é um só povo, né? O povo brasileiro e não tem quem não fique sensibilizado e sensível com essa situação toda. Eu ainda tô nos meus dias de TPM, então se eu vejo qualquer vídeo na internet assim, muito emotivo, eu já começo a chorar e já é aquela bola de neve, sabe? Que o choro nem é só daquilo, mas é daquele sentimento assim de insuficiência, de saber que a gente não pode fazer muita coisa. E o que a gente pode fazer é a gente doar. Doe o quanto você conseguir, seja R$ 1, seja R$ 100. Tem várias vaquinhas online na internet. Eu vou deixar alguns links confiáveis aqui na descrição do vídeo. Doe roupas, doe itens de higiene, toalha, papel higiênico, sabonete, pasta de dente, creme dental, água. Então, busque se informar na internet. Eu acho. Acabou acabando a memória da câmera aqui, mas eu vou finalizar o que eu estava falando. Eu acho que agora, nesse momento, toda essa nossa rede da internet, isso é muito importante, né? E que a gente possa usar e usufruir dessa nossa conectividade, dessa nossa influência para o bem.
Então, faça chegar as suas doações até aqui no Rio Grande do Sul, porque sim, a gente precisa de você. E é isso. Vou continuar gravando esse vlog, mas eu só queria dar esse recado por aqui. Inclusive, essa semana eu tô indo o dia todo na floricultura, então tá bem corrido. Eu não consegui ainda assistir muitas aulas da minha outra graduação, tô usando de noite para isso, mas de noite a gente já tá com a energia assim tão drenada, tão cansado, sabe? Que até agora acho que eu assisti só três matérias, mas enfim, são 3 semanas do ano só, que são corridas assim, né? Que é a Semana da Mulher, do Dia das Mães e do Dia dos Namorados. Então agora estamos indo para a segunda semana. Daqui os dias tem de novo a de Dia dos Namorados. E daí já acaba, por um tempo, né? As datas comemorativas que são assim de maior movimento na loja. E é isso. Já peguei aqui a minha bolsa com as minhas coisinhas. Vou encher agora minha garrafinha. E simbora trabalhar. A produção não para por aqui. Ai, gente, cheguei em casa agora há pouco. Agora são 9 horas. A gente ficou até mais tarde hoje porque a gente ia receber um fornecedor depois das 6, mas acabou que ele se atrasou e ele vai vir só amanhã de manhã. Então, por isso que a gente acabou até jantando lá na loja. Mas saímos mais tarde mesmo assim, né? Até fechar tudo e organizar tudo para amanhã. Enfim, eu sinceramente não tô com vontade de fazer nada mais agora de noite. Eu só quero tomar um banho e descansar. Eu tô com muita, muita dor nos meus joelhos. De ficar de pé o dia inteiro, desde as 7. E reclamando assim, né? Não reclamando, mas não tem como a gente reclamar dos mínimos problemas que a gente tem, né? Com tudo isso que tá acontecendo. Eu me coloco assim nessa posição de, sabe, eu comparo isso com, não sei, não tem como comparar. E, enfim, é cada dia mais difícil, sabe? Por mais que eu esteja aqui no Rio Grande do Sul, né, aqui na minha cidade, não foi tão grave assim, e principalmente a gente que o trabalho não para aqui. Se eu parar o trabalho, não tem da onde vir o meu sustento, né? O sustento da nossa família. Então, não tem como ir numa linha de frente e ajudar nas organizações das doações, das arrecadações. Mas, enfim, a gente contribui da maneira como a gente pode, né? E eu acho que é muito válido a gente orar e enviar energias positivas, porque tá longe de passar toda essa situação. E é mais, cada vez mais agoniante a gente ficar olhando as notícias e ver que tudo só piora, sabe? Então, eu não sei. Igual eu vi um vídeo da Mari Krieger no Instagram, o mundo vai ficar bem, né? A gente é que não vai. Porque, realmente, se o nosso psicológico de estar acompanhando, assim, mesmo que de longe, tudo que tá acontecendo, imagina o psicológico de quem tá vivendo. Nem tem psicológico, sabe? Então, enfim. Eu queria gravar esse vídeo mesmo mais para comunicar a vocês da realidade de tudo que tá acontecendo, porque é muito pior do que tá só aparecendo nas redes sociais e nos canais de comunicação da TV. Então, busquem se informar, busquem encontrar maneiras de doar, enfim, de fazer a sua contribuição aí para esse momento, né? Seja espiritualmente, com dinheiro, com doações, enfim. É um momento que a gente precisa de muita ajuda
E não vai ser só agora, né? Vai ser por um bom tempo ainda. E assim, quando o povo se une por uma boa causa, a gente consegue ter ótimos resultados e isso me faz crer muito, né? Que a gente ainda tem salvação, né? A nossa humanidade ainda tem salvação, ainda tem pessoas do bem, porque tudo isso que está acontecendo agora é o povo que está fazendo. É essa união, né? Que representa isso. E, enfim, eu senti ontem, quando eu deitei aqui na minha cama quentinha, de vir aqui conversar com vocês, né? Um pouco sobre isso. E meu papel aqui como comunicadora, futura bióloga. Enfim, chega a ser até meio fútil eu ficar compartilhando minha rotina, seguindo o trabalho normal, mas infelizmente precisa, né? A gente precisa ter dinheiro, precisa pagar as contas, enfim, precisa estar bem, se manter bem. Então, eu tô tentando ao máximo não olhar mais noticiário, mas é impossível a gente abrir as redes sociais e encontrar outra coisa, né? Graças a Deus isso tá tendo uma repercussão assim absurda, né? E só que isso drena muito a nossa energia, né? Tira a nossa vontade. Enfim, eu já falei de manhã, não vou falar mais muito por aqui. Acho que eu vou tomar um banho agora e mais uma vez agradecer de poder estar tomando esse banho. E não sei se eu vou assistir ainda alguma aula agora de noite, mas enfim. Resolvi assistir pelo menos uma aula, porque afinal tenho o privilégio de estar aqui podendo estudar num momento assim, e eu tenho certeza que a Júlia do futuro vai agradecer. Então, bora aproveitar esse tempo aí, dar uma descansada para a mente das redes sociais e todas essas notícias.